programado pra morrer, TSG. Sou mais um que acredita que no mundo é por amor ou por dinheiro. Faça seu jugo quando tiver no espelho. Eu no meu rolê, mão chave de cadeia, imaginando minha coroa indo pro culto. Passei a tentação. See, but you can run to me when you need, and I never leave. Honestly, someone to believe in, as you can see, it's a small thing to a truth. What could I do? Real homies help you get through. And coming new, he do the same thing if he could. Cause in the hood, true homies make you feel good. And half the time, we be acting up, call the cops. Bringing a feast to the peace that was on my block. Never stops when my mama asked me, will I change? Aproveita, truta, a vida nega ajuda. Eu sinto que às vezes na verdade ela me aluga. Ajudo outras pessoas e nessas que elas suga. Puta só quer dinheiro, então tô o dinheiro. Puta, o mesmo sou de um jet black, tá no sangue, eu viu. Levo adiante o mesmo dom da minha família que sentiu. Eu fecho a guerra, me pedindo pra notar que é fácil a paz. Então parceiro, como faz? Quanta promessa que mede e promessa. E eu corro sem pressa de um jeito eficaz. Faço cada obra como a última. Atento no instante, tenha certeza que dúvida gera dúvida. Nesse game uma forma se torna muito. Faz o labor, dança assim, grafita assim, no disco, risca-se, milita-se, revira.